Olha que bola. Que lançamento do Alisson. Pra velocidade do time do Campinense. Daniel fez a fita, bateu a zaga, cortou ali o gol do Campinense. Gol! Anderson Oliveira pro Campinense. Uma jogada rápida de contragolpe. O camisa 7, Anderson Oliveira. Abre o marcador. Caiu logo no Washington, hein? É ele. Vem Campinense, olha o perigo, opa! E o pênalti tá marcado! Felipe fez o penal! Vamos rever o lance. Anderson Oliveira. Foi penal mesmo, hein, Torran? Houve o toque, sim. Tá valendo. Bola aberta na esquerda para Almir. Tem o Anderson Oliveira no meio. Vai pra jogada individual. Que belo passe! Olha o Anderson, vai desempatar o jogo! Oliveira desempata o jogo. Um toque sutil faz o segundo do Campinense. E a responsabilidade é do Anderson Oliveira, que já fez o segundo gol do Campinense. Ele contra o Wilson. Correu o Anderson, bateu, deu uma paradinha pro gol. Oliveira faz o segundo dele no jogo. A paradinha matou o goleiro Wilson. Festeja e muito a torcida do Campinense. Belo lançamento na direita. É o Juliano na bola. Almir na área, tentou o passe. Vai entrando, Wilson conseguiu a recuperação. Anderson Oliveira de novo, faz o terceiro dele no jogo, o quarto do Campinense para cima do Figueirense, de virada. Baiano. Anderson Oliveira por entre as pernas do Everton. Lindo lance. Abusado o Anderson Oliveira.
já saiu da bola. Foi o Anderson, bateu, defendeu o Marcelo. Dessa vez ele colocou para escanteio, conseguiu chegar. Mas é para ter esse reforço, né? O Sérgio olha preocupado com o relógio, com o tempo. E chega bem, Anderson Oliveira. Falta na meia lua. Que perigo contra o Paraná aos 41 minutos. E vai pintar o cartão para o Dedimar. E olha o Uberlândia tentando chegar. Vai pelo meio o Anderson. Vai fazendo um bom primeiro tempo o Anderson, o 7 do Uberlândia. Fica com a bola, sai jogando, põe no chão, entrega para o Anderson. Incomodando de novo o Anderson. E fez a falta o Caçapa. O Anderson passou pelo Caçapa, acabou cometendo a falta e o Caçapa vai tomar cartão, hein? Gerley tentou um passo pelo meio. Bola vai sobrando com o Anderson Oliveira. Bota a velocidade, tem o Charley pelo meio. Aqui na direita está pedindo o Danilo. Ele dá mais um drible. 38,5. Danilo. Vai para cima da marcação do Gerley. Entregou no meio. Anderson Oliveira tem espaço. Bateu pro gol, jogou por cima. Tocou pelo meio. Anderson Oliveira. Falta em cima dele. Voltando ao grupo dos quatro mais bem classificados. Anderson Oliveira fez o cruzamento aqui da direita. A chance do Fábio Júnior na trave!